cantar ela ainda, né? Não, pode ficar à vontade aí, senhor. Pode se divertir. Nos meses de dezembro de 2020 a maio de 2021, nós realizamos uma extensa pesquisa em toda a orla da Lagoa Santo Antônio para buscar a presença do instrumento da rabeca. E essa pesquisa foi motivada também pelo nosso próprio conhecimento de que esse instrumento era bastante presente nos festejos populares, mas também pela leitura de um artigo do Luiz Fiaming e Jorge Lindenburg. Esse artigo é de 2013. Nesse artigo eles relatam que o instrumento era bastante presente em toda a costa, em todo o litoral catarinense, mas que ele estava deixando de ter essa presença, e eles listam algumas cidades, e Laguna é uma cidade na qual eles não encontraram nem discos onde tivesse a rabeca presente, normalmente discos de cantorias da Festa do Divino ou de Terno de Reis. Então eles não encontraram em Laguna nem disco e nem a presença do instrumento e nem um tocador. Essa rebequinha aqui era de um tio do meu pai. E ele foi na casa dele um dia passear e ele tinha botado fora porque estava muito velha. Aí o meu pai pediu para ele. Aí ele disse assim, mas não presta mais, está velha. Ele trouxe e chegou aqui, ele reformou tudo. Esse tampo de cima aqui estava todo quebrado. Assim ele contou a história, né? Aí ele fez tudo de cacheteira na madeira e fez com canivete. E ele reformou ela todinha. Hoje já está bem estragadinha também, mas com certeza tem bastante anos. O meu pai já pegou velha. Só na mão do meu pai eu conhecia há mais de 50 anos. E na minha mão já tem mais de 20, tem 24 anos. Muita gente quer comprar, mas eu não vou vender. Eu tenho muito amor por ela. E a Rebeca em casa, ele tem? Ah, ele tem uma lá? Tem. E como é que eu faço para chegar nele? Você pega as direitas e na volta, na descidinha ali, é a terceira casa mais ou menos. Tem um tronco de figueira assim, cortado assim, um tronco de figueira. Mas mais tem mais, vai para isso. Faz muito tempo. Para tu estar tocando em Capivari, vim para cá faz 8 anos, mas uns 20 anos. Eu não vou. Não, sério, eu pego uma viola, né? Aqui temos uma tela do pintor catarinense Willis Umblick, chamada Terno de Reis, de 1980, essa tela, onde aparece a presença do instrumento rabeca, bem ao centro. Essa é a tela Terno de Reis de Irani, de 1981. Ela é acervo do Museu Willis Umblick, em Tubarão. Teve um senhor de Criciúma, que era professor de violino da minha neta, mandou oferecer R$3.000. Eu não quis vender. Todos os filhos querem, eu não quis dar, mas eu pedi para ele antes dele morrer. Pai, quando o senhor morrer, eu quero de herança a Rebeca. Ele assim, ui, aquilo velho. Aí eu disse assim, Depois a minha irmã pediu para dar pro filho dela, que era neto dele. Ele disse, não, a Rebeca já é da Cecília. E hoje ela está comigo. Desde o dia que ele morreu eu peguei e até hoje está aqui.
serve muito para cantar a bandeira de São Brás na comunidade. Se alguém me pedir emprestado para fazer um evento, eu empresto, mas com responsabilidade, senão eu também não empresto. Mas ela vai ficar aqui comigo enquanto eu for viva. Diferente de um violino que vai apresentar um modelo, um padrão de construção, que os luthiers já convencionaram esse padrão com tamanhos específicos, formatos específicos, com uma afinação específica, esse instrumento ele não possui um padrão de construção, apesar de muitas das vezes eles tentar seguirem o modelo, o formato de um violino, de uma viola convencional, como é esse aqui, né? Tá tentando se aproximar, apesar de ter tamanhos aqui como o próprio tamanho do braço e tudo, que ele não segue o padrão, mas existe uma tentativa de se aproximar desse modelo, um modelo que já ficou característico dos instrumentos de arco. O arco também é diferente, né? O arco, ele, a curva dele é para um lado, quando a do violino é para o outro lado, é para dentro, né? Aqui o arco, a curva dele é para fora, no violino é para dentro. E nas telas do Willys Umblick, muitas das vezes nós vemos com formato retangular, apresentando, portanto, outro formato que não esse formato característico dos instrumentos de arco. Só sei que era Henrique, agora acho que é Pires, é dos Pires, que meu pai é dos Pires, e era sobrinho dele. Que foi quem fez a Rebeca. Foi esse Henrique. Muitos anos atrás. Muitos anos, mais de 100 anos. Nessa outra tela, que tem o nome de Charanga do Divino, de 1980, o instrumento aparece com um formato retangular. Assim como nessa outra tela, chamada A Coroa do Imperador, de 1991, que o instrumento também apresenta o formato retangular. Isso é dessa maneira porque esse tipo de instrumento, normalmente ela era fabricado pelo próprio instrumentista. Tem alguém que toca ainda ela? Tem um amigo nosso que mora ali na Pontinha da Laranjeira, ele toca. Eu sempre aprendi as coisas sozinho. Quer dizer, com Deus, né? Que é Ele que me ensinou, né? Porque eu nunca tive escola. Eu toco violão, comecei no violão e eu comecei com um pedacinho de mata-junta, de sarrafo. Então eu fiz fiz um pedacinho mais ou menos de 50 centímetros e botei corda de nylon. Então a primeira música que eu toquei nessa madeirinha era Menino da Porteira. Mas eu tocava tô assim bem certinho, o pessoal ficava admirado, né? Eu tocando. Aí nunca botei a mão no violão. Então chegou um tempo, eu tinha uns 13 anos, 14 anos mais ou menos. Acho que nem era isso aí. Aí chegou um primo meu, tinha um violão e me deu o violão para me tocar. E eu peguei o violão, eu cheguei e ele falou assim, mas não sabe tocar, nunca botar, mas eu toco. E já toquei. Fomos na Rebeca. É que lá tinha a bandeira do Divino, lá no Ribeirão, e tinha o falecido Assis, é o dono daquela Rebeca que eu toquei, que é da mãe o pai da Cecília. Aí ele tocava na bandeira do Divino, né? Aí eu falei assim, meu pai que sempre era o motorista, né? Da bandeira. Não, vai, não tem jeito. Ele deu a explicação e não tem jeito, não caía na cabeça. Aí um dia eu peguei a Rebeca assim mais ou menos sozinho, e toquei.
vejo esse tampo de cima, tô essa taubinha, ó, pode ver, ó. Tudo arremendadinho. Colou. Tudo coladinho, ó. Pode olhar. Fica à vontade, ó. Aí isso aqui tudo feito à mão, ó. Tudo feitinho à mão. Eu sei que ele reformou tudo. Esse cabeçote de cima aqui, ele fez outro, ó. Tá até a emendinha aqui, ó. Pregada de prego. Nem parafuso não tinha, era prego. E começou a tocar em casa. Aí foi ensaiando, aí ele começou a tocar bem, depois tinha a bandeira. O senhor que tocava antes aqui tinha falecido. Ele foi tentando e ele começou a tocar na bandeira. Aí ele saía nas casas junto com o pessoal tocando a bandeira. Primeiro que tocava na entrada da bandeira era ele, tocava a Rebeca. Aí ele tocava essa Rebeca, então foi uma coisa muito, sei. E até hoje eu tenho muito amor nela como eu tinha nele. É porque essa aqui é de fábrica. Porque mas antigamente, as antigas era de um pau só, né? Essa aqui eu acho que é cheia de emenda, né? Ela tem. Mas a madeira que faz aquela lá é a cacheteira, é mesmo, acho que é da mesma dessa. É. Uhum. Aquela do falecido da Cida, aquela da Cecília, aquela lá é de raiz de figueira. Aquela lá. Mas essa daqui é de cacheteira. Aquela de fábrica é só usa cacheteira, né? O som daquela lá é bem melhor do que essa. E depois o senhor não ensinou mais ninguém? Não ensinou ninguém a tocar? Nunca ensinou ninguém? Não veio pra cima, ninguém se interessou, né? Ninguém se interessou. A senhora lembra de alguma outra pessoa que tocava esse instrumento além dele? Sim, quando a senhora era pequena, se tinha alguma outra pessoa em alguma outra... Não lembro. Desde que eu sou pequena eu lembro dele. Porque eu era guria pequena quando ele pegou essa Rebeca. Que eu saiba também não. A não ser esse Antônio, que aprendeu com ele também. Tá? Antônio Butuca. É Antônio Patrício. Né? Primeiro o pai não deixava nós botar a mão.